Oi de casa, dá licença que eu tô chegando. Hoje eu vou contar para vocês a história da fogueira de São João. Diz o povo que Maria, a mãe de Jesus, era muito amiga de Isabel. Elas moravam assim, um perto, longe. Era perto porque dava para ver uma a casa da outra, mas era longe porque tinha que andar a pé mais de 1 hora para chegar na outra casa e chegar na casa da outra. Pois bem, aconteceu que Isabel estava esperando um filho. Sua barriga estava bem grande e Maria queria muito ajudar quando o neném nascesse. Então elas combinaram assim. Quando chegasse a hora, Zacarias, o marido de Isabel, iria fazer uma fogueira bem grande para avisar a Maria. E foi assim que sucedeu. Quando Isabel chamou o marido dizendo que já estava na hora, ele acendeu a fogueira que já estava preparada, anunciando o nascimento do menino que recebeu o nome de João. Maria e José saíram correndo para a casa de Isabel e quando lá chegaram foram recebidos com grande festa. Tinha canjica, pamonha e muito milho assado. E em volta da fogueira eles dançaram uma quadrilha bem animada. Solta o fole, sanfoneiro!